Antes de dar início a essa pintura, é importante perceber os tons da paleta de cores, que são cores mais geladas, cores frias. Obviamente que se a temperatura é fria, temos que colocar primeiro como base antes de aplicar as outras camadas, que é a cor da pele. Perceba que na área das bochechas tem um tom um pouco mais quente, então ela não é isenta de cores quentes, mas ela tem uma maior graduação em cores geladas, cores frias. Para usar bustos mais baixos ao lado das crianças, eu utilizei até mesmo o preto como base e também o azul turquesa. Com a tela já preparada, com base acrílica, eu estou começando a fazer o traço das figuras. Essa tela ela já estava com esboço a carvão porque eu tinha uma outra ideia e resolvi não fazer por enquanto o estudo das flores, mas aperfeiçoar um pouco mais o estudo das figuras. Então eu vou redesenhar por cima, o que não tem problema nenhum, só dificulta um pouco para poder imaginar, mas é uma coisa que vai sendo certificada aos poucos. Thayer foi um pintor americano, naturalista. Entre as suas obras são muito conhecidas as alegóricas, as pinturas com mulheres e anjos. Este pintor não necessariamente faz parte dos estudos mais comuns que eu faço. É um estilo um pouco mais moderno, mas ainda contém aquele jeito e a maneira do mundo antigo.
que, ao contrário do estilo renascentista, vamos usar muito mais vezes o amarelo brilhante do que o amarelo cádmio. O amarelo brilhante é parte do fundamento dessa pintura. Mas, se você não tiver o amarelo brilhante, pode usar o amarelo cádmio sem problema. O importante depois é cobrir essa cor.